Oi, bom dia! O CDC, o Centro de Controle de Doenças, flexibilizou as recomendações de viagens para 120 países. Isso para pessoas totalmente vacinadas, viu? E você sabia que os americanos super ricos pagam menos impostos que o cidadão americano comum? Pois é, isso de forma legal, viu? Vamos lá, vamos começar o Bom Dia Acontece? Vem, me acompanha, hora das notícias, vamos lá? Olha, essa informação foi divulgada pela organização jornalística sem fins lucrativos, a ProPublica. Os americanos ricos, super ricos, pagam pouco ou nada de imposto quando comparados aí com o americano comum. Por exemplo, o fundador da Amazon, Jeff Bezos, não pagou impostos em 2007 e 2011. O fundador da Tesla, o Elon Musk, pagou zero de imposto sobre o rendimento de 2018. E o financeiro aí, o George Soros, que passou 3 anos consecutivos sem pagar imposto federal de rendimento. Olha, não para por aí não, viu? A lista de privilegiados inclui vários nomes, inclui Warren Buffett, Bill Gates, Rupert Murdoch e Mark Zuckerberg. Olha, vai longe aí, vai uma lista enorme. São 25 mais ricos, super ricos, que são totalmente beneficiados. Quem ganha a partir de 5 milhões de dólares, a taxa, os impostos de rendimentos começam a cair, podendo até zerar, como é o caso dos super ricos. Hoje, Warren Buffett escreveu no Twitter: "Nosso sistema fiscal está enviesado em benefício dos multimilionários." Pois é, essa desigualdade aí entre super ricos e o resto da população americana ainda deve gerar muito debate. Hoje, o presidente Biden começa sua primeira viagem internacional oficial. Ele embarca rumo ao Reino Unido. Amanhã, ele vai se encontrar com o premier britânico, o Boris Johnson. E de sexta até domingo, ele vai participar do encontro do G7, os líderes aí das nações mais desenvolvidas do mundo. Depois, ele vai se reunir, vai se encontrar com a Rainha Elizabeth II. E aí, ele segue viagem para Bruxelas para participar do encontro da OTAN. Olha, os americanos vão poder voltar a viajar para outros países. O CDC soltou um novo guia flexibilizando as recomendações de viagens para 120 países. 33 nações passaram para o nível mais baixo aí de risco de Covid. Com isso, a agência, o CDC, agora está recomendando viagens a indivíduos completamente e totalmente vacinados. Claro, o Brasil e a Índia ficaram de fora dessa lista. Ainda são considerados países de alto risco por causa da Covid. Washington passou a dar cigarro de maconha como incentivo aí para os americanos que se vacinarem no estado. Olha, maconha é completamente legalizada lá na região. Os jornalistas que forem acompanhar, forem participar dos Jogos Olímpicos no Japão, vão ser obrigados a usar um GPS de localização. Caso contrário, vão perder o direito ao credenciamento aos Jogos. São esperados 6 mil jornalistas no país aí durante a competição. O Japão está enfrentando uma profunda crise de Covid no país. Eles ainda planejam vacinar 70 mil voluntários que vão participar do evento, tudo para reduzir os riscos da transmissão por Covid. Olha, a Copa América vai ser julgada na quinta pelo STF, o Supremo Tribunal Federal. A sessão extraordinária é para julgar duas ações contra o torneio aí por causa da Covid, que foram impetradas pelo PSB, o Partido Socialista Brasileiro, e pelo deputado federal Júlio César Delgado. Se for barrada a competição, vai ser um problemaço. A Copa América já começa domingo agora e já tem jogo marcado. Vamos ver o que acontece. Olha, o laboratório chinês Sinovac, da vacina Coronavac, condicionou a continuidade do envio de material e de insumos para o Brasil com o fim dos ataques à China feitos aí pelo governo brasileiro. Essa mensagem já foi entregue ao Itamaraty, já chegou ao Bolsonaro. A China aprovou a vacinação de crianças de 3 anos de idade. Vai ser o primeiro país do mundo a imunizar essa faixa etária. A Pfizer e a Moderna estão testando vacinas em crianças de 5 a 11 anos de idade. A imunização nessa faixa etária pode começar no próximo outono. E nas próximas semanas, a Pfizer vai começar aí os testes em bebês de 6 meses. As vacinas da Johnson & Johnson no Brasil vão precisar ser aplicadas num prazo aí de 10 a 14 dias. O motivo é que elas chegam aí na semana que vem e já chegam com o prazo de validade vencendo no dia 27 de junho, ou seja, 10 a 14 dias para receber, distribuir e aplicar todo esse lote de imunizante que é de dose única. Vai ser complicado. Olha, mais de 800 pessoas foram presas em uma mega operação internacional contra o crime organizado em
18 países. Foi na Europa, na Ásia, na Oceania, na América do Norte, na América do Sul e no Oriente Médio. A operação chamada Escudo de Troia foi comandada pelo FBI e pela polícia da Austrália. Durou 3 anos e só foi possível graças a uma plataforma de comunicação criada pela polícia, pelas autoridades. Os criminosos foram induzidos a utilizar esse sistema sem saber que estavam sendo monitorados 24 horas por dia. Olha, isso permitiu, claro, os policiais acompanharem as trocas de mensagens sobre tráfico de drogas, lavagem de dinheiro e até descobrir planos de assassinatos. Resultado, centenas de pessoas foram presas, apreensão de 8 toneladas de droga, armas de fogo, carros de luxo, olha, milhões e milhões de dólares, tudo isso apreendido. O presidente da França, Emmanuel Macron, levou um tapa na cara quando cumprimentava alguns apoiadores numa viagem ao sul do país. Olha, essa imagem rodou o mundo. O agressor foi detido. O Senado americano aprovou ontem uma lei de política industrial, é uma lei de incentivo para manter os Estados Unidos competitivo frente à China. É a maior medida da história aqui do país. Olha, essa lei, chamada de Inovação e Competição 2021, injeta cerca de 200 bilhões de dólares em tecnologia, ciência e pesquisa. 50 bilhões vão ser para a indústria de semicondutores, cibersegurança e biotecnologia. Miami foi eleita a segunda cidade mais bonita do mundo para andar de bicicleta. Em primeiro lugar ficou Chiang Mai, no norte da Tailândia. Em segundo, Miami. Em terceiro, Paris. Olha, essa pesquisa foi realizada pela Beach Money, entre as 20 melhores cidades do mundo para passear de bicicleta e aproveitar também uma vista panorâmica. E uma moeda de ouro americana rara, aí de 1933, bateu recorde de leilão, gente, em Nova York. Ela foi vendida por 18,8 milhões de dólares, quase 5 milhões a mais do que era esperado aí, do máximo estimado. Chega por hoje, né? Olha, o site acontece.com tem mais notícias, mais informação, dá uma olhada. Eu sou Ruth Oliveira Arias, bom dia e até amanhã.